sejam muito bem-vindos ao Agenda Feminíssima dessa segunda-feira. E claro que a gente começa a segunda-feira com ele, ó. Carlos Lemos, que hoje trouxe um convidado, não é, verdade. Carlos? Afinal, semana passada, nós prometemos falar de envelopamento, não é? Exato, tu me deste um desafio. Eu te dei. Vamos claro falar de envelopamento e eu tinha que te atender. São cumpridas. Claro. Por isso eu quis trazer o Glécius Gusso. Ele é um especialista em envelopamento, em adesivagem. A gente faz vários trabalhos juntos. E nada melhor do que falar com quem entende de tudo. Com certeza. Para nos dar a melhor solução. Eu comentei contigo aquele dia, daí surgiu a ideia do envelopamento, é a possibilidade de nós fazermos a renovação de eletros, eletrodomésticos, né? Mudar a cara, sim, né? Mudar a cara, repaginar, dar uma cor nova e, em especial, revitalizar todos os nossos eletros. A gente pode fazer isso também com mobiliário. Enfim. Pois é, gente, eu fiquei sabendo que dá até para envelopar os armários da cozinha. Então, por exemplo, eu tenho uma cozinha branca e eu quero que ela seja preta. E é só envelopar. Que é só envelopar. Glécius, conta para nós um pouco como é que funciona o envelopamento. Isso, quanto tempo dura um envelopamento? Na verdade, a durabilidade ela é muito mais ligada ao cuidado. Ele não tem um prazo de validade. Se for bem cuidado, pode durar diversos anos ou talvez nunca possa ser trocado. E quais são os cuidados que tem que ter? Cuidado com a limpeza, a gente evita usar produtos abrasivos, produtos químicos fortes. Tá. Uma limpeza básica com um paninho úmido, uma flanelinha com água e sabão. Já é o suficiente. Um milagroso sabãozinho sempre faz um trabalho. Pois é. Assim. O máximo detergente neutro. É, exatamente. Eu fiz a pergunta burra para ele de qual é a diferença deste papel para um contact. Mas eu imagino que muita gente deve também pensar isso, não é? Exatamente. Pois é. Isso aqui é muito mais resistente, tu estava me dizendo, não é? Muda tudo, além de desde ser lindo. A estrutura até a cola, né? A maneira como ele adere ao material, ele é produzido para ser uso profissional. Ele é usado inclusive para áreas externas, tá. Pra revestimento de material externo, pode pegar sol, pode pegar chuva. Ele tem essa versatilidade. É isso que eu ia te perguntar, então pode molhar que não estraga. Vai depender muito da superfície, né? Se eu adesivar uma superfície porosa, que possa receber alguma infiltração, claro, ele pode vir a se soltar, né, descolar. Mas ele resiste muito bem a temperaturas altas, resiste bem às chuvas, às intempéries em geral, tem uma excelente resistência. Então ele é perfeito mesmo para cozinha, né? É ótimo. A gente está mostrando agora uma foto de antes e depois de uma cozinha. Tá. Porque é justamente aquilo que a gente estava falando. É, a gente quer repaginar, dar uma renovada nos móveis, então vocês vão ver um móvel bem antigo e vai ficar com uma cor bem impactante. Justamente com um adesivo, que inclusive foi o Glécius que fez. Uma perguntinha, assim ó, por exemplo, a gente falou de apartamentos alugados semana passada. Exato. Tu entra num apartamento alugado que já tem a sua cozinha pronta, não é? E eu odeio aquela cor de cozinha. Eu posso envelopar e quando eu for embora, dá pra tirar e fica igual embaixo? Eu diria que em 99% dos casos não vai haver nenhum tipo de problema. Principalmente se for um móvel feito em MDF, claro, com lamina branca ou de outra cor, um laminado. Daí eu dou a minha cara. Exatamente. O que pode acontecer se o móvel tiver, por exemplo, for envernizado e esse verniz não for recente, for mais antigo, ele já estivesse com uma tendência a se soltar, a descamar, o adesivo vai ressaltar esse problema. Vai colar. Mas em geral ele não traz nenhum tipo de problema, não. Me diz uma coisa, essas são todas as cores disponíveis? São inúmeras opções de cores, vários tons diferentes. Aqui na verdade tem algumas opções, né? Mas dentro da linha de alto brilho, nem sempre tem tantas opções de cores, mas existem níveis, né? Tons diferentes. Não, e o bacana é que eu posso até personalizar a minha geladeira. Pode. Olha aqui. Uma cor que nunca vai ter. Olha que bárbaro isso aí. Esse, inclusive, pode ser usado para portas de box. Às vezes a gente tem aquelas portas de box que são incolores, claro, são lindas e tudo, mas a gente quer dar uma suavizada na visibilidade. Então a gente ainda consegue ter todo um trabalho do padrão do adesivo e ainda consegue ter a mesma beleza e depois se a pessoa quiser embora. Não, e dá até para fazer só uma lista que tapa só o que precisa, só não é? Exatamente. Ou mostra, né? A gente já foi mais além. Tem a parte boa, ora.
O legal é que ele também não tira a iluminação do ambiente. Claro. Geralmente os boxes eles ficam no lado oposto à janela. Claro. E a luz natural acaba sendo usada para complementar a iluminação. Muito importante. Nesse caso, tu consegue toda a privacidade que tu precisa sem essa perda de iluminação. Então, mas eu adorei essa questão dos móveis, dos eletrodomésticos. O Carlos, na semana passada, quando a gente trouxe esse assunto, ele me disse que ele costuma envelopar os aparelhos de ar-condicionado. São isso. Muito feios. Não é? Então ele fica exatamente da cor da parede, sai desapercebido, não é? É isso que a gente passa pensa. Desapercebido. É, agora, inclusive, a gente terminou um apartamento onde os forros eram todos escuros, num tom cinza, e a gente conseguiu envelopar as máquinas de split da mesma cor. Tu vê que legal. Então ficou perfeito, ficou muito legal. Não, e dá um acabamento, né? Um efeito camaleão, ele fica totalmente disfarçado. Não, e a gente não vai falar em preço, mas eu já perguntei os preços antes e são ótimos. É verdade. E super vale a pena, não é? Então tu tá cansado, tu quer dar uma renovada em algumas peças da tua casa, isso é uma grande solução, não é? Eu acho que é uma solução perfeita, porque ela permite que a gente faça manutenção. Claro. A gente fica com um móvel extremamente renovado. E se daqui a alguns anos a gente muda a decoração, que nem nós fazemos, mudamos Sim. a decoração, a gente cria novos cenários, cansou daquela cor, a gente está postando alguns refrigeradores amarelos, verdes, imagina, enfim. Que lindo! Ah, cansei daquela cor, vou chamar o Gleice de novo e ele coloca uma outra cor, repagina. Tudo novo de novo. Tudo novo. E fica até tudo novo. Até porque, não é, Carlos? Eu acho que o refrigerador, no caso, os coloridos são de marcas muito caras. É verdade. Não é? É verdade. Tu tem que investir muito e nem todo mundo tem condições de investir tanto. Um refrigerador colorido. Mas a gente nem precisa ir tão longe, por exemplo, os refrigeradores brancos. Né? Antigamente, e muitos de nós, e eu também, nós temos refrigeradores brancos. E com o tempo, passando o tempo, o refrigerador pode continuar perfeito, mas ele vai adquirindo aquela tonalidade meio amarelada. Passa para um off-white. Isso, ele começa a mudar, fica naquela posição que a gente mais toca, pega a gordura da mão, reage. E ele fica com uma cara de velho, embora funcione. E eu acho que com o adesivo a gente consegue tornar o móvel novo de novo e ele fica perfeito. Outra grande vantagem desse, especificamente esse modelo de alto brilho, é que ele tem uma simulação muito real da laca. Sim. Então tu tem um móvel que ele é opaco, ou ele já tem um certo brilho, mas não adequado, ou não como tu gostaria, ele consegue simular muito bem claro. O efeito laqueado. E tu nem percebe que é um adesivo, não é? Ao toque, não. Né? O que tem que se cuidar, sim, é com objetos pontiagudos. Claro. Não tem a mesma resistência que uma laca, sim. Por exemplo. Tem uma coisa que a gente tem que cuidar. Tem que ser bem aplicado. Claro. Eu acho que isso é fundamental. Porque pra quando não criar bolhas. É, exato. Porque quando cria uma bolha, quando fica uma dobra, isso acaba mostrando desmerece. E desmerece. Então, aquele velho, a ideia do contact que a gente falou, aquele a gente aplicava e a gente não tinha tantos problemas em relação a isso, a gente também tinha um cuidado. A gente ia com alfinete assim. É, mas eu acho que quando a gente está falando do envelopamento, é importante contratar uma empresa, um profissional que saiba como aplicar e resolver essas pequenas situações claro. Que podem acontecer. Porque nada desmerece mais um adesivo, um acabamento com legal, certeza. Do que ficar com uma dobra ou um vinco, né? Uma bolha. Uma emenda. Quanto uma tempo, mais ou menos, uma colocação? Um refrigerador, já que estamos falando em refrigerador. O refrigerador a gente consegue trabalhar com uma certa tranquilidade no noturno, uma manhã, uma tarde, para ficar um acabamento bem feito. Sim, para ficar perfeitinho. Outra vantagem, não precisa tirar o móvel de dentro da casa Sim, do cliente, faz no local, não precisa nem desligar, nem limpar ela. Né, trabalha com ela ali, não interfere na rotina da pessoa, isso é bem bacana também. É verdade. E o resultado deve ser incrível, né? Fica fantástico. É uma coisa nova, né? Hã? Gente, assim... Fala! Outra tendência que também está se usando muito, ao invés de usar a cor lisa, é também personalizar com uma marca favorita ou com um tema específico. Legal. Também tem mas tem eu trouxe como? Claro, agora a gente está vendo um Jack Daniels. É especialista. Para quem gosta de um bourbon. É legal para botar num frigobar. Claro, a gente trouxe isso. Uma frigobar, um refrigerador, móveis de cozinha, até micro-ondas a gente consegue adesivar. Não, é incrível, né? É como a gente tem possibilidades que não são tão caras para fazer, só querer, não é, Carlos? É. E, gente, assim, vocês têm que ficar muito ligados nessas dicas que o Carlos dá toda semana para nós.
porque isso aqui vale muito, não é? E a gente sabe disso, não é, Carlos? Porque o Carlos é um dos arquitetos tops, faz parte dessa lista pequenininha dos tops aqui do Rio Grande do Sul, não é? E a gente recebe essas dicas toda segunda-feira para dar uma renovada na casa, dicas que são possíveis. Isso não tem preço. Não é, cara? Não é? É verdade. Não acha, Carlos? Melhor ter uma cercada. Muito melhor! Não, a gente ter um arquiteto renomado toda semana nos trazendo essas informações é bárbaro, não é? E normalmente quem assiste o nosso programa curte a sua casa, gosta de ter uma casa bonita, claro, com conforto, não é? E que sempre dá uma renovada. Verdade. Eu adorei, adorei isso aqui. Você envelopando tudo na minha casa. Não é verdade. É verdade. Eu acho que é muito bom fazer. Não, eu acho que dá uma coisa. Um gancho para parabenizar o Carlos, porque a gente observa, nem todos os arquitetos têm essa visão, né? É. Tem essa sintonia fina de perceber essas pequenas tendências, detalhes, mas que fazem toda a diferença. Mas no ele tem, né? Então, bom, parabéns, obrigado. Carlos. Obrigado pelo convite, né? Ah, mais uma perguntinha. Falamos de portas no outro programa. Dá para envelopar portas? Perfeitamente. Temos também fotos, não sei se estão no portfólio. Então, se eu quiser uma porta vermelha Ferrari na entrada da minha casa, eu tenho como botar, ela vai aparecer de laca. Ou pode personalizar com uma imagem, com bárbaro, um texto, uma porta interna, tu pode criar personalização completamente, como se fosse uma obra de arte na tua porta. Pois é, isso está cada vez mais em alta, não é, Carlos? As pessoas quererem personalizar os seus espaços, não é? Não, elas não seguem mais tanta tendência, elas querem que a casa tenha a cara delas. E isso é tão, tão bacana, porque eu acho que quando a gente vai na casa de uma pessoa, a gente consegue perceber muito desta pessoa, claro, pela casa dela, não é? E é bem como ele falou, eu acho que o Carlos é um dos poucos arquitetos que tem essa percepção, ele consegue saber aquilo que o cliente está desejando, não é? E eu acho que isso é muito bacana. Que bom, muito obrigado. Isso que a gente ama ele. É a leitura do desejo do cliente profissionalizada. Esse é o verdadeiro profissional, né? Ah, a gente tenta. Obrigado pela tua presença. Vamos te querer aqui outras vezes para falar daí de outras coisas com adesivos, não é, Carlos? E hoje ele fica por aqui, mas é como eu disse, assim, ó, se grudem na segunda-feira, porque as dicas dele valem muito, muito, muito a pena. E isso é um presente que a gente oferece para vocês. Nós vamos para um break comercial e já voltamos. Pessoal de Uruguaiana, eu e a Laura Mostardeiro, da Laura Desapega RS, temos um recadinho para vocês. Nesta semana, a Laura vai estar em Uruguaiana,
desapegando uma casa. Desapegando. Muita coisa bacana, Laura. Muitas coisas lindas, uma casa inteira que a gente vai fazer a venda de todos os objetos, né? Móveis, eletrodomésticos, louças, cristais, enfim, tudo que tem dentro. Super vale a pena, não é, Laura? Super vale a pena, coisas muito lindas. É, então não dá pra perder. Então o pessoal de Uruguaiana e arredores que nos assiste tem que entrar na página do Laura Desapega RS para ver o endereço direitinho e horário. Horário. É isso aí, Laura. Datas, isso. Esperamos vocês lá. Love me right. Hora da nossa consultora de beleza, a Ana, consultora de beleza Eudora, e ela veio com essa maletinha cheia de novidades para cabelos coloridos e cabelos loiros. Loiros, coloridos, mechados, platinados. Eu te pergunto uma coisa, quem é que não tem o cabelo colorido? Quase ninguém, né? Hoje em dia, cabelo virgem, como se diz. Só meninas novas, olha lá. Até uma certa idade elas mantêm. Até os 12. 12 com 13 tu já tá vendo, assim, fazendo umas californianas, umas mechinhas. Agora tem essa história aqui. Que desidrata muito o cabelo, isso é importante falar. Quer pintar o cabelo de azul, rosa, roxo, isso aí, olha, detona o cabelo. Eu tô falando, meninas, assim, cada um, né, tem o seu estilo e a gente tem que respeitar. Mas que ele maltrata o cabelo, maltrata pois bastante. Pois é, e daí, Ana, acontece que a gente vai no salão, sai com o cabelo escovado, lindo de morrer, e depois pra tratar em casa. A gente tem que fazer a manutenção. Porque a gente design não fica a mesma coisa. É. Porque assim, nada substitui o que tu for fazer no salão em termos de... Claro, mas ninguém pode ir no salão todos os dias, não dá, a gente tem que fazer a manutenção da opção que nós fizemos. Seja ficar com o cabelo mais platinado, que é aquele loiro mais cinza, ou fazer mechas, ou tingir o cabelo, simplesmente tingir, o meu é tingido, assim, mais ou menos da cor que ele é o natural. Não, a qualidade do teu cabelo é incrível. É, e eu uso esses produtos. Vamos e tenho falar deles? Cabeleireira. Ah, eu quero falar primeiro dessa escova que eu achei incrível. É, essa aqui é bárbaro. Escova 360. Ela serve pra quê? Bom, essa escova serve basicamente quem tem o cabelo, por exemplo, liso, bastante liso. Tá com o cabelo úmido, quer dar sabe, deixar o cabelo assim um pouquinho desconstruído, um pouquinho mais aparecendo? Faz aqui, ó. Com a escovação. Tá? Meu cabelo tá mais curto. Ah, sim, ela já dá um roladinho já, natural. Se tu fizer isso na hora de secar, já vai dar aquelas ondas de praia. Exatamente. Dá uma ondeada, deixa o cabelo mais ondulado. E eu, pra fazer, quando eu quero fazer uma escova, deixar ele mais pra dentro, eu faço assim. Mas tem um outro truque que eu trouxe também, que dá pra usar junto com essa escova, que eu queria falar. Vocês viram que o CC Cream capilar tá sempre em todas as linhas. Sim. Por quê? Gente, sol oxida o fio, a proteção, não, a oxidação que a gente fala é envelhecimento do fio, tá? Então, esse produtinho tem que estar sempre, gente, eu uso sempre. O que eu fiz hoje? Eu trouxe até uma borrachinha para mostrar. Antes de me maquiar, eu peguei um pouquinho, eu não vou fazer isso de novo agora, mas assim, ó, uma mínima quantidade, um pouquinho mais que isso, tá? Um pouquinho mais. Aí passei, só que não vou passar de novo. Daí eu peguei, porque eu queria dar com ele com um pouquinho mais de volume, porque eu sou uma menina da progressiva, uma mulher da progressiva, e fiz isso aqui. Deixei, dei mais uma, apertei um pouco mais. Ah, e não marcou o teu cabelo? Não, porque eu não aperto muito. Não aperto muito, mas eu deixei uns 15 minutos, enquanto eu passava meu hidratante, passava minha maquiagem, deixei. Aí depois eu soltei, aqui ó, fiz aqui, peguei essa escova aqui, dei uma... Só pra dar um volumezinho, eu não queria marcar, tá? É importante, eu não queria que ele ficasse muito marcado por causa do corte dele. Sim. Que é um pouco, né? Diferente. Aí já deu e dá um cheirinho sempre incrível. Maravilhoso. Então esse não dá, independente da linha que usa, o segredo é a gente misturar as coisas. Tá. Mas vamos lá, vamos falar aqui. Primeiro vamos falar das loiras, independente de serem loiras tingidas ou não, mas que mesmo no inverno ou no verão, existe natação, tem muita gente que pratica e tal, ou que por outra razão, a gente não sabe qual, o cabelo começa a ficar meio esverdeado. Sabe aquele verde, aquele queimado? Isso é normal do cabelo loiro? Absolutamente normal. O shampoo neutralizador da linha Siage, que é alça-cor, tá? Só tem uns dois segredinhos que eu preciso dizer sobre esse produto.
primeiro. Ele não é roxo, porque é para tirar aquele espectro verde. Ele é meio rosa. Não dá, gente. Durante o banho, vocês usam naturalmente, não dá para usar sempre. É usar uma, duas vezes, assim, até tirar o esverdeado. Importante, durante a aplicação, não repetir a aplicação e não deixar mais do que 2 minutos. Se você usa isso muitas vezes durante a semana e deixa muito tempo, daqui a pouco começa a aparecer um pouquinho rosa. Né? Não rosa, mas né? Inteiro, cor de rosa. É, exatamente, não dá. Então tem que ter um produto, tem que ter cuidado. Ele funciona e funciona bem. É um produto para ter, para quem pratica natação, para quem está em contato com cloro ou qualquer agente que porventura venha deixar o cabelo com aquele aspecto esverdeado, que às vezes a gente vê comum, né? Principalmente quem nada e tal. É show de bola, tá aprovadíssimo. Então esse é para as loiras. É, completamente, loiras naturais ou não. Tá. Né? Agora vamos lá, para quem tem cabelo tingido, de loiro, platinado, seja o que for, mechas californianas. Shampoo desamarelador, tá gente? Desamarelador, ah, isso é outra coisa. É para evitar no decorrer, depois que pintou, mexeu, platinou, seja o que for, é para evitar que fique com aquele aspecto, sabe aquele amarelão que tu olha e diz assim, que a gente odeia. Não, a gente odeia o cabelo ressecado, tu vê que parece que fica ressecado, se não tá, fica, o aspecto é esse, e tu olha, sabe que cansa o olho, que aquelas mechas, aquele amarelão. Shampoo desamarelador é um shampoo roxo, não é para usar toda semana, não. Uma vez por semana, dependendo, sempre respeitando as características de cada um. Cada um tem uma coisa diferente no cabelo, um aspecto. Por exemplo, tem muita mulher com pele negra que tem uns cachos maravilhosos que faz aquelas luzes nas pontas. Às vezes precisa mais. Claro. Porque pode amarelar mais ou não, depende, né? Mas respeitando as características de cada um e deixar durante o banho. 3 minutinhos, cuidado. Todo shampoo roxo, isso não é característico da linha Siagem, ele pode manchar toalha, essas coisas. Então, já vou avisando. Se usa, funciona e funciona bem. E o grande boom, sucesso do momento, é o que vem depois. Que é o mousse realça a cor. Esse mousse é para ser usado durante o banho, com cabelo úmido. Pode ser usado 2 vezes por semana para quem tem mecha. Ele vai potencializar a tua cor. Vai potencializar, vai proteger, vai evitar o amarelo. E o barato é que ele é meio rosinha, não é rosa, ele é um roxo, mas um roxo bem leve. É como uma... eu devia ter aberto, mas não abri. Bom, aperta, fica aquele mousse na mão, aí passa em todo o cabelo e deixa de uns 3 minutos, tira. Tirou. Pode usar junto com o shampoo realça a cor, que é uma opção, tá? Isso quer dizer, você pode usar... Necessariamente não precisa ser junto. Não, mas ele é um produto que pode ser usado 2 a 3 por semana, porque ele hidrata. Aquilo que a gente estava falando, o cabelo, o fio do cabelo, estava comentando antes, ele tem 2 camadas. A externa a gente chama cutícula, a interna é o córtex do fio. O ideal é a gente manter sempre o cabelo nutrido, hidratado e reconstruído, vamos dizer assim. Nesse sentido, a gente precisa sempre ficar bastante atento. Esse produto é muito legal para quem tem mecha, para quem pinta. Para quem não sabe, a Eudora é do Boticário. Boticário que todo mundo conhece, não é? E agora é uma empresa. Tá ficando fã de Eudora, não é? Tá. E ainda temos aqui o condicionador que acompanha o shampoo normal. Quem gosta, tem cliente minha que gosta de usar só o shampoo, o condicionador e eventualmente o desamarelador e o mousse. Esse mousse veio para ficar. Eu vendo muito, é horrores, me pego bastante. Bom, o que a gente tem mais aqui? A máscara de tratamento. É uma máscara de nutrição e de hidratação para quem tem cabelo tingido. O processo das máscaras de odoras é legal porque ele é prático, né? É aquilo que eu expliquei a semana passada. Shampoo, máscara, o shampoo. A máscara, 5 minutos, vem esse pente dentro que vocês já viram aqui, ó. Esse pentezinho no corpo do cabelo, nunca na raiz. Detalhe importante.
passou a máscara, 5 minutos enquanto, né, sei lá, faz o canta, chuveiro, enfim, ou passa o óleo, sabonete, faz o que tiver que fazer, enfim, 5 minutos, gente, aí tira bem, e aí vai pro condicionador, ou este, aí nesse caso, quando usar máscara, este aqui, tá, esse aqui tem a nutrição também, precisa ir à hidratação, e show. E agora, a gente vai falar disso aqui, ó. São as ampolinhas de socorro. Socorro, urgente, meu cabelo ficou muito ressecado. Essa ampolinha, ela é pequena. Pro meu cabelo, eu usaria meia ampola. Tá? Tá, mas um cabelo longo. Um cabelo longo, tu usa ela inteira. Ela durante é um emergencial. Banho, emergencial entre o shampoo e o condicionador durante o banho. Quebra isso aqui. Repera. Não na raiz. E paz, deixa 5 minutos potencializar a cor. Isso aqui é barato. Cor, gente, olha. Eu assisto sempre, além dos cursos da Eudora, eu procuro ver o que as blogueiras estão falando. As que falam de cabelo, de maquiagem. Que usam, experimentam tudo. Elas usam tudo, experimentam tudo. Até porque as marcas, em geral, mandam os produtos para elas, né? Aprovadíssimo. Como uma coisa assim, pá, tá muito... Aqui é o polinho, tá muito quebrado, tá feio, tá muito, sabe? Tá assim, judiado. Aqui, ó, recém pintou, às vezes ele fica né, ressecado e tal. Show de bola. Barata. Adorei. Bom, então, o que é importante é a gente seguir, se eu sempre falo isso aqui, eu gosto de repetir, é a gente seguir, gente, para dizer que o produto é bom, dizer, o produto é ruim, né? Não, é seguir os passos corretamente, porque aí funciona, cara. E isso só funciona, gente, com uma boa consultoria de beleza. E você pode ter essa consultoria na sua casa, porque Eudora é vendido somente assim, não é, Ana? Pelas representantes. Toda essa consultoria que a Ana nos dá aqui, ela pode dar na sua casa para você adquirir esses produtos de altíssima qualidade, não é? Com assinatura, que levam a assinatura do Grupo Boticário. E parceria dessa linha de cabelos com o Marcos Proença. Ah, não precisa dizer mais nada, não é? Ele tem maravilhoso, não é? Ótimos, Então, quer se informar? Veja os vídeos do Marcos Proença, pesquise sobre Eudora, chame a Ana, porque ela explica exatamente como usar e a consultoria dela é muito bacana. Você pode ter aí, é só ligar para esse número que está aqui no nosso GC. Semana que vem conto contigo. Combinado, até estaremos que vem aqui. Semana que vem a gente vai falar de uma coisa também muito legal. É? Só batom. A Eudora tem mais de 100 tons. Eu acho que não sei se vai ser suficiente. Tem mais de 100 tons, mas a gente vai falar de batom mate e os cuidados que precisamos ter. Ansiosa. E é direto aqui do Café da Lovit, que eu estou com a Laura Mostardeiro. Quem disse que ainda não conhecia esse café, não é, Laura? Não conheci, achei muito bacana. Muito legal, muito, né, legal. Laura? E nós estamos aqui para falarmos de Laura Desapega RS. Laura, para quem não assistiu os nossos programas anteriores, o que é o Laura Desapega RS? Bom, o Laura Desapega RS é um trabalho que eu e minha equipe fazemos, que a gente entra dentro de uma residência, de um apartamento, de uma casa, a gente vende tudo que tem dentro. Vende sofá, poltrona, mesa, cadeira, almoço, cortina, talher, geladeira, fogão, roupas, brinquedos, enfim, tudo que tiver na casa que for possível vender, tudo que a gente vende tudo, cara. Não, isso é bárbaro, gente. Imaginem quem vai mudar de cidade ou trocar de residência e quer comprar tudo novo, ou às vezes os pais, já quando estão idosos, faleceram, ficou aquela casa ali com muitos objetos de um valor sentimental, mas a gente não tem aonde guardar. A gente chama a Laura Desapega, ela vai lá, faz uma avaliação das coisas, não é, Laura? O valor que é possível arrecadar naquele imóvel, né, naquela residência. E daí, depois dessa etapa, a gente, depois de tudo combinado com quem nos contrata, com quem a gente nos contrata, a gente arruma toda a residência, faz bem bonita para as pessoas terem vontade de comprar. Etiquetamos o preço em tudo, divulgamos, mandamos convite para nossos clientes e depois é feita a venda. Não, isso é bárbaro, é uma ideia bárbara. Por incrível que pareça, Laura, tem muita gente que nem sabia que existia esse tipo de serviço, não é? E o mais bacana, gente, é que a Laura não faz só em Porto Alegre. É Porto Alegre, Grande Porto Alegre e interior, não isso, é, Laura? Isso.
E a gente é um alívio para quem precisa se desfazer de algumas coisas. E também é muito bom para quem compra, porque vai comprar peças boas, peças às vezes que são até antigas, não é, antigas, Laura? Por um valor muito melhor do que compraria no antiquário. Sim, enfim, tudo que tem uma casa, às vezes coisas modernas, antigas, misturadas. Sim. Né? Tudo que é possível vender, a gente vende. O que tiver ali é vendido. O que tiver ali, recebe uma etiquetinha. Isso. E é vendido. Desde panela, talheres, tudo, louças, cristais, tudo que imaginar. Lustre, cortina, tapete, cadeira, mesa, cama, colchão, roupas, brinquedos, coisas de computador, enfim. Tudo que tiver, objetos de decoração. Laura, tudo. Me diz uma coisa. O Laura Desapega, ele funciona para... vender tudo que tem, tudo de dentro de uma casa, ou pode ser assim, coisas menores, por exemplo, eu preciso vender uma cristaleira. Certo. Pode ser também assim? O nosso trabalho principal é venda de tudo que tem dentro, tá, de uma casa, mas a gente também compra lotes. Às vezes eu não compro uma peça ou outra, até oriento a pessoa como ela pode vender, faço isso. Mas quando é um lote de mais itens, sim, daí muitas vezes a gente compra. Não, e é bárbaro, gente. É bárbaro porque eu acho que a gente faz bons negócios, não é? Normalmente quando tu recebe aquela casa, os filhos recebem uma casa prontinha, tu acaba dando as coisas. Isso. E dá para pessoas que não vão dar valor. Isso. E saem vendendo por nada. É, né, isso, Laura? Aconteceu comigo, né? Em 2014, eu tava fechando um ciclo de vida e abrindo outro. E os meus filhos tinham ficado adultos, tinham saído de casa. E eu morava num apartamento grande. E eu disse, enfim, não preciso desse espaço, vou para um menor. Muito bem, quando eu me mudei, sobrou muita coisa. E daí eu pensei, o que eu vou fazer? Comecei a dar. Depois eu me dei conta que eu podia vender. Claro. Vendi para alguns vizinhos e daí eu criei o Laura Desapega. Mas era uma brincadeira comigo, Laura Desapega. Claro. Porque era difícil, né? Eu vi que eu não precisava daquilo. Daí, nesse ciclo que continuou, eu fui fazer um pós em negócios digitais, né, para ver como é que era esse mundo virtual. E, ao mesmo tempo, eu fui convidada para vender acervos de casas por um amigo, que não deve ter sido coincidência, né, as coisas da vida. E daí eu fiz várias casas, fiz várias vendas, adquiri bastante experiência e agora eu tô com Laura Desapega, eu e minha equipe. Não, isso veio para facilitar a vida da gente. E o mais importante, gente, é que quem não conhece a Laura, nós aqui no programa, a gente gosta muito de colocar pessoas que a gente pode assinar embaixo pelo trabalho. A Laura é uma pessoa que eu conheço ela desde o Bom Conselho, a gente não diz nem quanto tempo. Não é, Laura? Isso é proibido. Mas é uma pessoa conhecida nossa, super querida, super séria. E eu acho que... é um super negócio para quem chama, para quem compra, não é, Laura? Isso, a pessoa nos chama, a gente faz uma avaliação, não tem custo para fazer avaliação, né? Então a primeira vez que eu te chamo é sem compromisso nenhum. Sem compromisso. Só para conversar. Para conversar. E se já for no próprio local, eu já posso fazer uma pré-avaliação. Dá para fazer uma avaliação do que é possível arrecadar ali dentro. Porque dentro das residências tem muita coisa para vender e tem muito, muito valor ali dentro. É isso aí, ó. Laura Desapega RS, telefone, informações, tudo aqui no nosso GC. E na Laura vocês podem confiar, gente. Dá pra ligar agora e chamar. We'll be right back.
mentre la notte riaccende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita, ma senza spiegarmi perché. A conscientização para as mulheres se tocarem, se cuidarem. E eu estou aqui com Gilson Colares, nosso amigo querido do Gilson Colares Visagens de Beleza, Dani Serpa, que é maquiadora também do Gilson Colares, nossa super parceira. Estou com a Jaqueline, não é a Jaqueline, a Iris, e a doutora Daniela Cornelli, que é mastologista. E as meninas são pacientes da doutora Daniela, não é? O Outubro Rosa é muito importante para a gente cair na real, não é, doutora? É, a importância do Outubro Rosa é a gente se lembrar das mamas e que a gente tem que cuidar. Claro. Porque a nossa vida de mulher é uma correria, a gente tem filho, tem marido, tem trabalho, e às vezes passa um ano são e... São muitas jornadas durante muitas o dia, coisas, é? E a gente, nossa, não fiz meus exames, então... É uma maneira da gente se lembrar e se cuidar, né? E é importante a gente fazer a prevenção, porque é o câncer mais incidente em mulheres no Brasil. Claro. Gurias, me diga uma coisa. A Jaqueline estava dizendo que ela descobriu há pouco, não é, Jaqueline? Isso. Foi agora em maio, né? Fazendo ecografia, mamografia, porque eu senti uma dorzinha, que dizem que não sente dor, né? Eu, no meu caso, eu senti uma dorzinha, sim. Uma bolinha e pedi pra minha médica, então, me dar o exame da mamografia, porque como eles pedem pra gente começar a fazer a partir dos 40 anos, né? Ela me deu esse exame, eu fiz e lá já constatou, logo em seguida já constatou que eu Foi a primeira vez que tu fizesse a exame? A mamografia foi a primeira vez, as ecografias todos os anos era anual, eu fazia normalmente. Claro, né? Exames de rotina. De rotina, todas as mulheres, né? Mas a mamografia foi a primeira vez e logo já apareceu ali que eu precisava fazer uma biópsia. Porque já saiu com um grau bem alto de birrades, que eles chamam, né? E a partir dali eu tive que procurar a mastologista, que a gente foi com a doutora Daniela Cornélio, né? E ali começou meu tratamento. Então, a partir dali, de maio até julho, fazendo todos os exames de rotina para ver se... Claro. Né? Comecei a fazer as quimioterapias e estou no tratamento ainda. E tu, Iris? Tu também foi bem recente, né? Mas a Iris já vem de uma história um pouquinho diferente, porque tu tinha feito há 6 meses atrás. 6 meses, eu tenho 60 anos. Eu faço há mais de 25 anos. Então parecia tudo normal no final do ano passado, em novembro. Aí fiquei tranquila, né? Só daqui a um ano eu vou fazer a próxima. Claro. Aí acho que foi Deus que me deu um sinalzinho, né? Eu comecei a notar alguma coisa diferente na mama direita. E aquilo foi me preocupando, aí eu fui fazer... conferir, né, o que que estava acontecendo. Aí a minha médica recomendou fazer, a ginecologista, né, fazer todos os exames, né, repetir, e aí apareceu. 6 meses depois de ter feito... Não existe uma regra, não é, doutora? É, na verdade, assim, a gente tem casos diferentes aqui, né, a gente tem a Iris, uma idade um pouco mais avançada, né, a Jaqueline mais jovem. A gente recomenda para quem não tem fator de risco, a partir dos 40 anos de idade, começar a fazer mamografia. Tá? Inclusive, a gente tem... Até estamos com uma briga aí com o secretário de saúde que bate pé que tem que ser 50. Mas a gente reforça que não, porque justamente a gente tem muitos casos de mulheres jovens e a gente vai detectar através da mamografia. Claro. Então, assim, a Sociedade Brasileira de Mastologia recomenda a partir dos 40 anos. Se não esperar sentir, não é?
É, obviamente, uma mulher mais jovem, a gente recomenda assim, a mulher tem que conhecer a sua mama. Então, assim, uma vez por mês, depois da menstruação, no banho, dá uma tocada, ver se tem alguma coisa. Às vezes a mulher já tem um nódulo benigno. Claro. E ela sabe o tamanho dele. Não, esse nódulo tá estável aqui, ele tem um centímetrozinho, eu já sei que ele tá ali, né? Mas, assim, se a gente perceber qualquer anormalidade, da gente buscar. E no caso delas... É, foi importante que elas vieram logo, né? Claro. E a Iris, ela sentiu alguma coisa, ela veio. Então a gente já consegue resolver o problema e as chances de cura são muito maiores quando a gente detecta cedo. Pois é, e há algum tempo atrás, a gente recebeu uma notícia dessas, era uma sentença, não é? Já de morte. E hoje não, as pessoas estão tão informadas, a gente tem tantos recursos, não é? Que não é mais visto dessa maneira. A gente vê mulheres que estão encarando de frente, como as duas que eu até estava comentando, as duas estão radiantes, assim, lindas. Não é? E, então, eu acho que as pessoas estão vendo de uma outra forma, não é, doutora? Sim, eu digo assim, tem pessoas que têm aquele jargão assim, quem procura acha, né? Então, não vou fazer porque vai que eu tenho alguma coisa, eu vou descobrir, eu tô quietinha, tô tranquila aqui, claro. Eu não vou arrumar um problema para mim, mas não é. Por quê? Porque o câncer, ele vai evoluindo. É como se fosse assim, uma bactéria que a gente dá um antibiótico. Muitas morrem, mas as bactérias mais resistentes sobrevivem e aí elas já não resistem a qualquer antibiótico. Claro. O câncer é assim. Quanto mais tempo passa, mais essa célula consegue se especializar, digamos, e conseguir fazer maldade em outro lado do corpo, a gente diz assim. Então, quando a gente pega no início, a maioria dos tumores iniciais, que tem até menos 5 centímetros, tem mais de 80% de chance de cura. Claro. Isso pra vida, né? Então, com certeza, quando a gente consegue detectar antes, e a gente percebe isso, a gente vê assim no consultório privado, dificilmente eu faço hoje em dia esvaziamento axilar, porque meus tumores são todos menores, né? Claro. E a gente vê uma diferença assim no SUS, um cenário em que as pessoas não têm acesso tanto a exames, já chegam com quadros bem avançados. Então, os tumores vêm diminuindo e a gente está tendo muito mais chance de cura também. Pois é, e a gente não vê aqui só para falar de coisas que nos entristecem, mas de coisas boas também, não é? E a doutora estava me comentando que hoje em dia as cirurgias já são feitas e as mamas já são reconstruídas na hora da cirurgia. Sim. Isso é bárbaro, não é? É muito bom. É, a gente tem assim, tanto ao lado assim, da reconstrução pós-mastectomia, porque existem alguns casos em que a gente precisa tirar a mama inteira, tá, né? Então, daí que tem que ter um período. Isso, antigamente, como é que era? Ia lá, o mastologista tirava toda a mama, a mulher ficava com uma cicatriz enorme, ficava alguns meses, alguns até diziam que ela tinha que curtir o luto para valorizar a cirurgia depois. Eu aprendi isso na faculdade. É. Então, assim, hoje a gente já tem técnicas, quando possível, é óbvio que a gente não pode colocar estética na frente, claro, do tratamento oncológico. Se eu sei que a mulher vai ter que fazer uma radioterapia intensa ou alguma coisa, eu não posso perder tempo, a gente às vezes deixa a reconstrução para depois. Claro. Mas sempre que possível, a gente já faz, já inicia, né? Porque na verdade, é um processo, é uma ou duas cirurgias, a gente usa gordura, eu prefiro botar o expansor primeiro, depois colocar a prótese, mas o importante é que isso, inclusive, hoje é pago pelo SUS. O SUS deve oferecer a reconstrução sempre que possível, né? E o outro caso é assim, a cirurgia conservadora, que hoje em dia a gente, a maioria dos casos, a gente faz, retira só o tumor com uma margem livre e não precisa tirar a mama inteira. Só que antigamente, quando a gente não fazia plástica junto, mesmo que mantivesse, a mama ficava um buraco, ficava uma cicatriz, claro, feia, né? Então hoje a gente já na própria cirurgia, a gente usa técnicas de cirurgia plástica, já simetriza com outra mama, já usa assim uma cicatriz que fica escondida, então a paciente já sai melhor, né, da cirurgia. Então ela veio por uma, claro, coisa ruim, mas ela também tem um benefício, ela se sente, claro, é óbvio que sim. Às vezes é até a hora mesmo, como tu dissesse, de aproveitar a mama em dia, não é? É, e eu assim, eu acho que como mulher, eu me preocupo muito com esse lado da estética, né? Às vezes elas mesmas dizem, não, mas eu nem quero mais fazer uma mama, não, mas vamos fazer, porque pra tu ficar bem, pra tu ficar, claro, super bonita, sabe? Então a gente também quer ter um resultado. É que na bom, hora, né? Eu imagino que a pessoa queira só se livrar. É, exato. Não é? Meninas, me digam uma coisa. Junto de uma notícia bombástica dessas, a gente tem alguns ganhos também, não é? Porque tu encontra em ti forças que tu não sabia que tu tinha. Alguns valores, com certeza, mudam. O que, qual é o depoimento de vocês em relação a isso?
Olha, eu posso falar por mim. Pra mim, claro, a gente tem um impacto, né? Claro, a primeira coisa que nem eu tava comentando antes, a gente perde o cabelo. Por que eu? Primeiro, por quê? Né? Aceitar, mas com 35 anos, né, ter essa notícia. A perda do cabelo, que pra mim sempre foi muito importante, meu cabelo, né? Isso daí me deixou muito triste. Depois veio com o tempo, como eu tenho minha família, minha mãe hoje é falecida, mas eu tenho, né, meu pai, minha irmã que estão comigo, meu sobrinho, e a força deles é tão grande que acaba te afetando e não sei, surge uma coisa assim dentro de ti que te deixa muito forte. Então assim, ó, tu tem essa doença. Tu está no momento com essa doença, o que que tu precisa fazer? Tu precisa passar por ela. Claro. Se tu se deixar bater... Não tem outra alternativa. Não tem outra alternativa. É tu e tu, né? Então, eu sinto que com essa doença, assim, eu me fortaleci muito mais, né? Eu me apeguei muito à minha família. A gente procura mais estar com pessoas que te tragam coisas boas, né? Força aos meus amigos, assim. Então, pra mim, o meu trabalho... Né? Por mais que eu me afastei um pouco, né? Porque a gente faz as quimioterapias aqui, claro. a gente se afasta, mas voltando ao trabalho, assim, a força que o pessoal te dá, sabe? Então isso aí tudo te fortalece. Então, eu pra mim, eu sei que a partir de depois que eu fizer a minha cirurgia, que eu ainda não fiz a minha cirurgia, né? A gente optou por fazer as quimios primeiro. A partir depois de químio, cirurgia, as rádios que eu vou fazer, eu sei que a minha vida vai mudar. Com porque eu me sinto muito mais feliz e fortalecida. Porque hoje eu já estou vivendo uma situação que alguma coisa queria me mostrar. Eu acredito muito nisso. Eu acho que sempre tem alguma mensagem oculta. Tem uma mensagem. Quando a gente passa por uma situação ruim e acredito que a gente muda muito, a gente é um antes e um depois. É, se valoriza. Não é? Com certeza que valoriza o teu dia ali, não é? O dia, tu olhar pra uma pessoa e falar assim, ó, olha, ela tá com aquele cabelo no salão, será que, sei lá, dá tanta importância pra aquele cabelo lá? Tu olha a pessoa assim, ó, tu vai brigar por uma coisa, sabe? Fala assim, pô, você colhe tão pequenininho, sabe? Claro que a gente é ser humano, a gente é passivo de erro todo momento, mas né? A gente valoriza tantas coisas que não tem que valor. Que não tem valor, né? E aí, então, eu me sinto, eu vou dizer assim, ó, por mais que eu tenha essa doença hoje, que eu estou nesse momento com essa doença, né, que já tá, graças a Deus, finalizando, eu me sinto feliz, muito feliz. E eu sei que a partir desse ano que vem agora, 2018, vai ser um ano diferente pra mim, sabe? Então, eu agradeço a oportunidade até de estar aqui no programa, porque a gente sabe que a gente tá indo no Outubro Rosa, e o fato de eu estar com essa doença também pode mostrar pros outros que é possível a gente ter vida assim. Não, e a gente poder ver que elas estão super bem, não é? Sim, sim. Eu acho que isso é uma super inspiração para as mulheres que estão lá do outro lado, não é? A Iris, para ti, o que que mudou? Olha, mudou assim, o que estava bom ficou melhor. Então, minha família, minhas filhas, meus filhos, meu esposo. Então, assim, eu senti que teve uma união maior na família. Também assim, ó, eu pensei que ia sofrer muito na hora que eu peguei o resultado, vi, né, que era biópsia, né. Aí eu cheguei em casa e tive uma conversa comigo mesma, eu cerrei pequeno quartinho ali e decidi que eu não ia ficar triste, que eu não ia chorar, que eu não ia me revoltar e que eu ia aceitar. E que Deus me desse força, né, que eu achei difícil também na hora, né, o impacto foi grande. Aí eu fiz essa oração e depois que eu saí dali, eu saí outra, assim. Fui aceitando dia após dia o tratamento, sem me revoltar, porque eu acho que a revolta é pior. Despertar é porque eu não aceito, estou com raiva. Então eu comecei a me sentir assim, ó, paciente, né? Comecei a exercer a paciência, que é uma coisa que às vezes a gente não tem, né? A ansiedade não deixa, claro. Então eu estava num momento também na minha vida um pouco ansiosa. E eu acho que serviu assim pra dar uma parada. Dar uma parada, né? O corpo avisa. O corpo avisou. E aí eu tô assim, me sentindo bem melhor agora. Mesmo enfrentando tudo que tem pela frente, eu noto assim que eu tô calma comigo mesma, tô tranquila. E achando uma fortaleza. Sim, que nem sabia uma fortaleza existir. Que nem eu sabia que existia. Doutora, quando a gente recebe uma notícia dessas, tu não tem outra alternativa. Ou tu te vitimiza, ou tu encara de frente, com dignidade. E toca ficha, eu acho né? que também tem a maneira
como o médico e a equipe também, claro, lidam com isso, né? A gente, se você for assim para os Estados Unidos, por exemplo, o cara super frio, olha, olha, tá com câncer, as tuas chances de sobrevida são tais. Então, é um ambiente assim, eu acho que a gente se preocupa muito com a maneira como a gente lida. E no nosso dia a dia, é um dia a dia pesado, né? Dia, claro, de consultório, eu chego em casa pesada, porque a gente absorve várias coisas dos outros e tem que ser tipo uma mãe, né? Porque o médico, assim, ele vira como um pai, muito, assim, além, né, de pesada, muito gratificada, com certeza, é? Com certeza. Mas eu acho, assim, que é importante a gente fazer, que eu digo assim, do limão uma limonada. É. Então, assim, eu vou fazer químio, bom, mas pelo menos eu vou encontrar o pessoal lá da clínica, que é super legal. Tem, claro, gente que faz, os pacientes fazem festa de final de química. Elas fazem questão, levam um bolo, isso, e foto. Então, assim, o ser humano, ele se adapta. Então, claro, assim, se a minha realidade hoje é essa, então, poxa, eu vou lá e vou encarar numa boa, assim. Porque eu acho que, eu vejo, assim, eu imagino, se eu me coloco no lugar de vocês, eu acho que, pra mim, o pior realmente seria químio. É o que eu percebo dos pacientes, assim, de perder o cabelo, enfim, porque a cirurgia, bem ou mal, a gente acaba... Cirurgia, não é o teu rosto que aparece, ou enfim, a gente consegue contornar, mas eu acho que a questão da químio é uma coisa que tem um impacto, e eu acho que a demora no diagnóstico também. Então, uma coisa que a gente procura é sempre tentar agilizar ao máximo para diminuir esse período de espera, será que eu tenho, será que eu não tenho, claro, né? Então, acho que isso é uma coisa importante, assim. Pois é, em relação à químio, a primeira coisa que a gente pensa mesmo é na queda do cabelo, não é? Mas hoje existem muitas opções, não é, gente, no mercado. Tem pessoas até que optam por raspar a cabeça sem ter problema nenhum, não é? O que, que esses dois experts aqui, que ajudam tanta gente, não é? Que são super engajados. Hoje em dia se torna muito mais fácil, né, Carmen? Eu acho que... tanto, graças a Deus, através da medicina, a parte de tratamento e cura, né? Mas como falando da questão estética, né? Que é uma coisa que, como ela falou, né? Que realmente é um susto, né? E é sofrido, porque tu recebe o diagnóstico de uma doença e também envolve a parte estética, né? De perder, claro, cabelo, aquela coisa toda que é a finalidade da mulher, né? O cabelo é uma coisa e os super... cílios. É, isso, exato, atrapalha. Né? Ele pode falar dos cílios. Então, quer dizer... É doloroso, né? É bem complicado isso, né? Acho que por um mínimo de vaidade que uma mulher tenha, ela sofre com a perda do cabelo, né? Com a perda dos pelos, né? De um modo geral. Então, como a gente, graças a Deus, né? A gente consegue ajudar em muita coisa, né? A peruca, tem ela que tá de turbante também, que eu acho super bonito. É, tem N formas, né? De enfrentar isso bonita, né? Os lenços, né? Os lenços, exatamente. Então, tem muita forma de lidar com isso, que se torna um pouco mais fácil, né? E eu acho que até é importante mesmo ir pro salão, se arrumar, se maquiar. Não precisa ter uma festa para se maquiar, por exemplo, né, Dani? Claro. Se arrumar para ti mesmo, né? Sim. E vamos tocar o barco. Dani, tem como a sobrancelha, a gente tem vários recursos, e pros cílios, tem como colocar? Na verdade, sim, ó. No caso da Jaque, a Jaque já tinha uma micropigmentação antes de começar a fazer a quimioterapia. Porque durante a quimioterapia, não se pode fazer, não é que não se possa, é que a micropigmentação não pega na pele com quimioterapia. Então vai ser só um sofrimento de, claro, dor, e não vai pegar a cor. Então, depois que ela termina a quimioterapia, 6 meses depois, pode-se fazer a micropigmentação. A Jaque já tinha, então a gente só retocou com um lapisinho, que dá uma incrementada nessa sobrancelha. A Iris, quem fez a maquiagem dela, foi o Felipe Marion, e ele também com sombra e lápis retocou. Então, durante a quimioterapia, pintar com um lapisinho mesmo a sobrancelha, pode de repente fazer uma rena, claro, né? Que a rena dura de 7 a 10 dias na pele, mas de repente já fica mais ou menos o formato pré-determinado para elas passarem o lápis e tal, né? E quanto aos cílios, a Jaque tá com um alongamento de cílios fio a fio, ela já veio com eles prontos, então como o alongamento é colado no próprio fio, enquanto ela tiver os fiozinhos dela ali, sim, ficam, e eles ficam mais bem colocados do, claro, que um tufo de cílio com cola de pra festa mesmo.
A Iris já tá, tem os cílios dela, né? Iris, a tua sobrancelha e teus cílios não caíram. Então o Felipe colocou tufinhos pra colocar esse. Pra dar aquela. Pra dar um up, evidenciar, na verdade, né? E também assim, ó, a maquiagem, iluminar o rosto, iluminar os olhos, né? Deixar a pele radiante, não esquecer do filtro solar, claro, né, doutora? A gente passou o filtro solar nelas antes de passar a base, né? Passamos, na Iris a gente passou um da La Roche-Posay, um BB Blur, que já dá, minimiza poros, claro, já tem filtro solar, deixa a pele mais matificada, disfarça poros e linhas finas de expressão. E na Jaque eu coloquei uma base mais iluminadora da Givenchy e um pó iluminador, assim, pra deixar com a pele mais com viço. E é isso, elas são lindas e têm aquele brilho nos olhos. São mesmo. Outra coisa, Carmen, que eu gostaria de dizer, assim, rente a raiz dos cílios, pra quem não tem cílios, um esfumadinho de lápis, claro, com um pincelzinho chanfrado, pra dar aquela maquiadinha, dar a impressão de uma linha de cílios ali, também ajuda bastante e fica super bonito. É, o importante, não é, eu acho que é a gente não deixar a peteca cair, a gente procurar, nesse momento, descobrir coisas que numa situação normal não se descobriria, seja da gente mesmo, ou até das pessoas que nos cercam, porque em tudo vem um aprendizado, não é, doutora? Eu quero agradecer a presença de vocês aqui, gurias, muito sucesso no tratamento de vocês. Adorei ter vocês aqui, acho que vocês vão servir de inspiração para muitas mulheres que provavelmente estão passando pelo mesmo momento. E ver que a gente não pode perder a alegria de viver e se entregar, não é? Sim. Doutora, super obrigada. Obrigada pela oportunidade. Fiquei super contente também de estar aqui com elas, contigo. É isso aí, muito obrigada. E vocês dois, muito obrigada. Até o próximo programa, nossos parceiros de alma aqui no programa. E hoje nós vamos ficando por aqui. Se você quiser rever a nossa matéria, é só nos assistir nas reprises às 18 horas e à 1h30 da manhã. E amanhã a gente tem um novo encontro às 11 horas. Até lá!